Um dos momentos mais esperados no refúgio biológico de Itaipu. Tá dando namoro aí, seu Dacinho? Tá. Paquera, né? O que o senhor acha? Ah, isso aí vai ser uma bela do ar. O namorão que vai longe. O que está acontecendo no refúgio biológico Itaipu é um caso raro em todo o Brasil, né, seu Dacinho? Um casal de onças da bacia do Rio Paraná, da mesma espécie, juntas. Um macho e uma fêmea. E agora na torcida para que realmente namorem, né? Se acasalem. Se acasalem, né? E nasça. Nasça. Uma oncinha. Uma oncinha. Ou talvez duas. Ou talvez duas. Aí vai ser felicidade demais, né? Imagina, sem dúvida aí. Biólogos, médicos veterinários e tratadores sempre se esforçaram para formar um casal com a mesma genética e apto para a reprodução. Primeira vez que nós estamos com uma fêmea que está com 3 anos, a janela reprodutiva vai de 2 até aproximadamente 10, 12 anos. Então a nossa esperança de que essa fêmea tenha filhotes é muito grande. A reprodução ela pode dar em torno de 1 até 3 filhotes. Essa espécie é uma espécie extremamente emblemática, uma espécie bonita, e ela está extremamente ameaçada, principalmente no sul do Brasil. Há 14 anos, o Refúgio Biológico de Itaipu trabalha para preservar a espécie. Seu Delci é tratador e acompanha de perto a história das onças pintadas aqui. Primeiro foi a Juma, né? Depois veio o Tonhão, aí a Tequinha, né? Depois o Valente e depois agora a Nena. A Nena veio do criador científico Instituto Onça Pintada de Goiás. Nesta imagem, com a ajuda do sol, a gente percebe que o casal tem características semelhantes. Nena é preta por uma questão de pigmentação da cor, por causa da quantidade de melanina. As imagens também comprovam. Os dois têm se dado muito bem. O Valente então é namorador? Namorador, ele é. Será que vai namorar a Nena? Ah, vai. Vai, com certeza, vai. E agora, na torcida? Sim, agora a expectativa é esperar ver se vem um bebê aí. Com certeza, eu acho que vai dar tudo certo. Pelo que a gente tá vendo aí de namorisco dos dois aí, vai acontecer. Vai acontecer, sim.